outras cidades. Muito bem. Já que estou a levar na boca fortemente. Estão a andar em 35 ou em 38? Este carro não sei se a caixa em H beneficia muito. Só se disse que beneficia muito aqui. Era que já falhei ali umas curvas à conta das passagens de caixa. Bem, estamos na mesma sala, pelo menos. Pois, não vai ser cheio. Que é 13 litros e meio, não há mais que.
Yeah. É bom. É maravilhoso. Sabe quando é visto? Sei, sei. Green flag. Go like hell, brother. Go like hell. E essa volta também só fiz merda, por isso. Ah, e agora que não é contar, é que fazes 37, tá bem? E arranco na curva. É parado, não é? Arranco. Acho que sim. No problem. Nice pull, Leandro. Good luck, guys. Thank you, Marcelo. Good luck. Good luck. E o arranco lá atrás. Oh, também um pouco, pouca diferença é.
Décimo oitavo. Qualidade. Temos que parar, não temos? Esta prova tem que separar, não é? É. Acho que sim. Não chego. Eu estou a tirar as coisas. Still there and clear. Right side. Still there. Still there. Clear, clear. On your right. Clear, clear. One on the right. Espanhol. Door clear. Torceu uma carrinha toda, mano. Isto não tem fácil de tripé. Chico, meu garro só anda para o lado. Ai, que eu mato espanhol. Só tenho o optional repair, pronto, já está visto que todos os dias. Vou continuar com o carro destruidinho. Tem fast repair? Thank you, Alejandro. Cuidadinho todo.
E o gajo que é atrás de mim arrebentou-se todo agora no muro. Só foi o corretor depois, que ela não me aí tem sushi fila olhando.
Eu vou ter que meter gota. Está-me a dizer 2 litros. Ah, não. Isso é o mínimo. Isso não está alguma coisa. Alejandro, please learn to drive. O que se passou aqui? Foi à minha frente ou atrás de mim? Foi o número 1 com o número 3. Alejandro Rueda. Ora, digamos que é um gajo da equipa do Confederal. You came into me then. Well done. He's time primeiro. O espanhol for the world is time primeiro. Não, não, tem que dar banho à menina. Tem que dar banho à cachop. Na próxima está com uma conjuntivite. Este carro não tem sexta, cara. Ter tem. Pois, mas não era isso que eu queria meter. Este Tiago Pires é tu ou é brasileiro? Brasileiro.
Mas entanto. Não, não, tá, anda bem. Aliás, deve-me passar entretanto. Não sei se faça depois um estango ou isso. Cuidado que está aí o pneu atravessado. Thank you.
Sorry, Jesus. Again, man? Again? Ah, pro inferno. Italiano, filho da puta. Eu vi, tio. Rapaz, só vi um carro a fumegar. Aí tem que dar banho a cachopo. Acabou de fumegar, não era ele? Pois não, mas o gajo saiu fora de pista, ou seja, não conseguiu ver para onde é que era, onde é que estava. Good job, good job on pit road, did a good job on the track today. Sorry, we'll get these cars figured out. Tipo, eu passei os dois. Foda-se, ainda ganhei. Ai, rating. Puta que pariu. Que o italiano foi fodido. Por um gajo. Ter perdido é safety. De certeza. Fiz 7 cortes. Eu não perdi. E agora eu toquei tudo em? Está para ele má. Por isso nos 4. Yeah. Vá, até amanhã. Até mesmo que isso. Please be careful with your speech, with your words. Thank you. Okay, report me. Try, I will report you. For what? Dive bomb, ridículo. O que aconteceu, Thiago? Ah, esses retardados que usa dive bomb pra tentar passar o pessoal, tem vários locais pra ultrapassar, mas o cara prefere dar dive bomb, sabe? Aí depois o carro do otário aí quebra, e em vez dele encostar, não, ele fica bloqueando quem tá vindo atrás, cara, sabe? Tipo, o carro, o motor explodido. É, italiano, não vou te falar, cara, italiano, Ibéria, francês, é tudo a mesma coisa. Foi na última volta, né, que aconteceu? Tô vendo o replay aqui. Isso, foi na última volta. Eu não sei porque esses caras vão jogar aqui. Vai jogar Project Cars, mano. O negócio deles é Project Cars, né? Isso aqui não.